Alô, malta, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso especial de Natal. E hoje vamos ter mais um vlog porque aparentemente eu tomei-lhe o gosto e não consigo parar. E vocês têm-me dado feedback tão bom dos vlogs que realmente são os vídeos que mais têm saído, os que eu mais tenho feito. Portanto, espero que vocês estejam mesmo a gostar. E eu hoje estou aqui na minha sala, estive a editar o vídeo que vai sair hoje. Mais um vlog, by the way. Ele está neste momento a exportar, portanto, se ouvirem alguma coisa, tipo um som de género de ventoinha, é o meu computador que a exportar os vídeos. Como são vídeos muito pesados, acaba por fazer um bocadinho este som de sofrimento, mas está tudo bem. E eu agora estou aqui no site da Amazon, porque eu vou comprar uma ring light para o estúdio. Preciso também de uma caixa não, de uma bolsa nova para transportar o computador. E também quero comprar uma proteção para ele, porque ele está sem proteção há imenso tempo e eu tenho medo de o riscar. E outra coisa que vou comprar é um candeeiro para colocar aqui na zona de refeições, porque realmente eu queria muito ter um candeeiro aqui nesta zona. Eu só tenho ali aquele, não tenho mais nenhum. E também não queria estar a meter tipo um fio assim no teto para fazer tipo uma puxada até à mesa. Eu pessoalmente não acho bonito e portanto eu tive de arranjar outra solução porque inicialmente era essa a minha ideia, mas sinceramente estar a ver assim um fio a vir do teto para depois fazer aqui uma puxada até à parte da mesa não estava a cheirar, até porque eu sou uma pessoa eu acho que vocês já repararam, eu estou sempre a mudar de ideias em relação à decoração, eu farto-me das coisas e não sei até que ponto é que um dia não vou querer trocar a mesa de lugar e depois de eu trocar a mesa de lugar depois fica ali a puxada para a mesa e depois deixava de fazer sentido. Então eu achei realmente que um candeeiro que posso ir mudando de sítio. E desculpem lá estas mudanças de luz, mas hoje o dia não quer colaborar comigo e estão muitas nuvens e poucos pedacinhos de céu azul. Portanto, há uma aberta, depois há uma nuvem que se mete à frente do sol e isto fica assim maravilhoso. Mas pronto. Como eu estava a dizer, eu achei que seria uma melhor ideia colocar um candeeiro que eu pudesse transportar de um lado para o outro, porque eu não sei se vou ter a mesa aqui daqui a uns meses, portanto, não sei se depois vão dar a mesa de sítio, não faço ideia. E portanto, eu também vi aqui um na Amazon muito giro. Eu inicialmente ia comprar numa loja online, tem coisas super giras mesmo, só que os portes de envio eram tipo, sei lá, o candeeiro era 100€ e os portes de envio eram tipo 50. Eu fiquei tipo, não vai acontecer. Então eu tenho aqui as coisas que vou comprar, estão a ver? Eu coloquei tudo no carrinho, tenho a ring light, tenho a proteção não, o difusor, tenho aqui as bolsinhas, a capa do MacBook e o candeeiro que eu vou comprar, que eu acho que ele é muito giro. Ele é daqueles candeeiros que são curvos, que é algo que eu queria, porque posso colocar, por exemplo, ali no canto e ele vem até aqui à mesa. Eu estou a mostrar-vos isto porque eu sei que vai haver alguém que vai perguntar de onde é que é isto, onde é que é aquilo, como é que eu compro na Amazon. E portanto eu decidi fazer assim um género de compras com vocês e mostrar-vos o que é que eu estou a comprar. Portanto, se vocês quiserem alguma coisa, é só verem o que está aqui escrito nas referências e copiarem para o vosso computador e conseguem ter exatamente aquilo que eu estou a comprar, caso vos interesse. E eu utilizo o MBNet, tipo, faço um cartão daqueles temporários e faço o pagamento, muito simples. É desta forma que eu faço. Se vocês não gostarem deste método, podem sempre utilizar um cartão de crédito. Eu não gosto, tenho um bocado de receio e por isso utilizo sempre o MBNet, faz um cartão de crédito temporário e faço só uma utilização e finito. E já estou aqui com a minha ajudante que está com um ar super desconfiado, olhar para a câmara, como podem ver, deve estar tipo. Ela está tão gira. Opa, eu vou-vos mostrar a roupinha dela. Olha para esta roupinha de cachorrinha. Princesa, olha para esta roupinha de cachorrinha princesa. Oh, mamãe, tu estás tão linda. Tu estás muito linda. Coisa boa. E já é hora de almoço, portanto vou agora para a cozinha ver o que é que eu tenho, o que é que eu posso almoçar, porque já me está a dar a fomeca. Vamos agora ver o que é que eu vou almoçar. E este barulho de fundo que vocês ouvem é a minha Tiffany a comer muito rápido a comida dela, porque aparentemente ela parece que nunca come. Eu quando me meto comida eu penso sempre. Coitada, ela estava esfomeada. Mas não, ela é mesmo assim, é mesmo dela, portanto eu já nem penso muito nisso, porque senão estava-lhe sempre a dar comida e ela estava um chugo. Então vimos aqui ao meu frigorífico. E a malta, ainda não mudei a porta. Vamos ver o que é que há. Vou pousar-vos mesmo aqui. Então, temos farritas, porque sobraram ontem do jantar. Farritas não, tortilhas. Elas sobraram ontem do jantar, portanto isto está aberto, tem que se consumir. Por isso vou comer e tu. Com. Eu sei, eu estou aqui. Vou fazer com atum e queijo e polpa de tomate.
Eu acho que vai ficar bom. E vou meter também um pouquinho. Eu estou aqui, eu sei, amigo. Eu sei que estou aqui. Vai ser assim, muito simples. E vai ser este meu almoço, porque as farritas não, as tortilhas têm que se comer. Senão estragam-se. E estragar não é bom. Queres alface, Tiffany? Queres? Ok, tu queres tudo. Ai. Isto é daqueles momentos da vida mesmo estranhos. Estou a levar com o sol, está um sol super quente. Estava-me a saber mesmo bem e olho para a frente e está a chover torrencialmente. Incrível. Vou só ver se vejo o arco-íris. Vou até à minha varanda ver se vejo o arco-íris. Porque, a sério, malta, está sol. Vocês estão a ver, está sol, mas está a chover. Mas pronto, isto também para vos dizer que já acabei de comer e agora está-me a bater mesmo aquela preguiça, sabem? Ai, que vontade de bater uma cesta, a sério. E depois tinha ali aquela cachorrinha a dormir, ainda mais vontade tenho de ir fazer-lhe companhia, né? Mas não posso. Entretanto, no vlog de ontem eu disse-vos que vos ia mostrar como é que estava o meu escritório e não vos mostrei, que eu esqueci-me. Mas ele está um bocadinho melhor do que estava da última vez que vocês viram. Mesmo assim, não está nem perto de estar bom. Por isso é que eu não consigo fazer nada aqui dentro, porque eu estou aqui e eu fico cheia de ansiedade. Porque ainda por cima eu não tenho ainda secretária, falta-me ainda uma cómoda para aqui para começar a organizar coisas, porque como vocês sabem eu recebi imensas coisas de marcas e não tenho simplesmente onde as arrumar, elas estão ali num saco em cima daquela poltrona. Aquela poltrona também está toda suja, tenho que desfazê-la um bocado, tirar estas capas, voltar a montar. Aliás, comprar capas novas, meter, porque estas capas, para além de estarem muito sujas, já estão riscadas, arranhadas das mudanças, portanto, nem dão para aproveitar. E eu tenho aqui mesmo muito trabalho. Agora o que eu vou tentar fazer é arrumar o máximo possível. Entretanto, também já tenho algumas divisões aqui do roupeiro colocadas, mas tenho sem dúvida que comprar mais, não chegaram. Eu também na altura não quis comprar logo muita coisa porque preferi ir arrumando aos poucos e ver o que é que realmente fazia falta, o que é que fazia sentido, e agora já sei exatamente aquilo que preciso de comprar para ficar tudo nos trincos. Mas enquanto eu não tenho tempo para ir comprar mais coisas, tenho que tentar jogar com o que tenho, e o que tenho neste momento não é grande coisa. E sério, malta, eu não sei qual é esta ironia, mas sempre que eu venho para aqui gravar por esta divisão eu fico sem bateria, portanto, eu vou meter a câmera a carregar, aliás, a bateria a carregar, e enquanto a bateria carrega eu vou ficar aqui a dar uma arrumação a isto. Temos isto assim ainda. Aquele charriô vai para a garagem hoje, vai sair daqui, mais espaço que fique livre. Aquela poltrona vai passar para aqui. O tocador vai passar para aqui. Tenho que no fim de semana ir à casa da minha mãe buscar o meu espelho que eu deixei lá, aquele branco largo, vem para aqui. Depois aqui vai levar uma cómoda que vai ficar assim e a secretária ali. Vocês não estão a perceber nada, vocês vão ver com o tempo, aguentem só mais um pouco. Bom dia, malta. Ainda estou com esta cara de sono. Eu acordei há para aí meia hora, não, mais um bocadinho, mas ainda estou com este estado de desgraça porque é muito cedo. Eu hoje acordei com o Pedro, portanto... Ainda nem está propriamente claro lá fora. Ontem eu comecei a gravar, como vocês viram, pelos outros clipes, mas como fiquei sem bateria, entretanto, andei numa correria a tentar arrumar a casa, a tentar limpar as coisas. Entretanto, vieram cá jantar umas amigas minhas e eu acabei por me esquecer da câmara. Porque lá está aquelas minhas amigas, como são as minhas amigas de sempre. Eu já não estava com elas há algum tempo. Eu esqueci-me completamente que estava a fazer vlog. E o que é que isso fez? Isso fez-me uma complicaçãozinha agora na vida, porque basicamente fiquei sem o vídeo que tinha para meter hoje, que era este vlog. E então eu estou a tentar perceber como é que eu vou fazer isto. Eu provavelmente vou só gravar metade do meu dia e editar, que é para conseguir ter vlog logo à noite. Porque, sério, malta, vocês não estão a entender. Fazer vídeos todos os dias é realmente algo que é preciso alguma preparação, nem digo preparação, mas algum jogo
algum jogo de organização e basta qualquer coisinha. Ai, eu estou mesmo feia. Eu estou com os olhos, parece que estão inchados. E devem estar. Como eu estava a dizer, é necessário algum jogo de organização que eu sinceramente não sei jogar muito bem. Porque estava tudo bem, tudo a correr bem, mas ontem, como eu vos digo, eu já não estava com elas há tanto tempo. Que eu esqueci, é que passou-me completamente ao lado. Eu já tinha até título para este, para o vlog, que era As minhas amigas vieram conhecer a minha casa nova, mas tipo, eu esqueci-me completamente de filmar. Tipo, só com elas estivemos só bem, tipo, só a falar. E agora estou a sofrer um bocadinho da minha responsabilidade. Mas malta, eu precisei mesmo daquele bocadinho. Eu precisei, a sério. Entretanto, eu vou fazer as minhas unhas daqui a nada, elas estão assim, mas elas estão uma desgraça. Eu já parti esta unha e esta aqui também, estão a ver? E isto não é nada comum, não pensei que me estava a acontecer, tipo, isto foi a primeira vez que me aconteceu desta forma. Já tinha rachado um bocadinho a unha porque eu sou um bocado bruta, é o facto. Mas desta vez com a montagem dos móveis, sempre a andar de um lado para o outro com coisas e pior foi mesmo as montagens, porque eu batia com as unhas imenso nos lados. E pronto, esta e a outra ali, o indicador da mão esquerda, não resistiram. Então eu vou-vos tratar dessa desgraça. E entretanto já estou aqui com o meu cafezinho e o meu olho está uma desgraça. Sei. Eu acordo com os olhos super inchados. Eu não sou aquela pessoa que acorda nada bonita, a sério. A única coisa que me safa é a minha pele, porque a minha pele até é tranquila. Mas os meus olhos eu acordo. Quando acordo assim cedo. E tenho sono, eu acordo tipo, parece que sei lá, tive a hibernar 3 anos e de repente acordei para a vida. Sério, vocês podem ver, eu acordo muito feia. Desculpem. Desculpem. Bem, um brinde de café para começar o dia. Malta, olhem como é que aquela está. Completamente ferrada. Completamente coitadinha. Parece que andou a noite toda a trabalhar. Esta que vocês perguntam muito por ela, também está sempre aqui de volta de mim, aqui pela casa, lá vai ela, minha cama, amor. Coisa boa, eu acho que ela está a gostar muito da casa. E este é o meu look do dia, estão a ver? Estou de calcinha de ganga, bebê. Hoje estou de calças de ganga, estou com um colete e com uma malha preta super simples. Pronto, malta, é isto. Vou sair, vou fazer as nails. Eu parti algumas unhas. Esta também está aqui rachada. É como eu vos disse, malta, com a mudança e com a montagem de móveis, etc., não há unhas que aguentem. Porque eu bato literalmente em tudo. As ferramentas estavam-me sempre a bater nas unhas. Portanto, elas estão um bocadinho rachadas. Mas sem problema, vou agora tratar delas. O meu cabelo está um bocado desgraçado. Mas pronto, malta, a Tiffany acabou de acordar. E nós vamos à rua, não é, princesa? Nós vamos à rua. Tu queres ir à rua? Tu queres ir à rua, bebê? Queres ir à rua? Acabei por mudar para a gabardina porque fui com esta pequena rua e está muito frio e com uma ameaça de chuva muito iminente, portanto eu resolvi meter a gabardina que assim já vou mais protegida. E pronto, este é o look do dia, muito básico, muito sem graça, eu sei, mas é o que temos. Já estou aqui com a Lizette, já tirámos o SNS das minhas unhas, né? E agora tenho que escolher dentro destas cores todas como se fosse nestas novas. Onde é que está? Ah, olha para isto. Paradise. Pronto, maltinha, já tenho as unhas feitas novamente. Agora vou ver se as trato um bocadinho melhor. Ficaram muito giras. E meti assim este tonzinho claro, porque agora só volto em janeiro. E quero que elas aguentem bem. Acho que estão mesmo giras. E elas têm um ligeiro glitter, não sei se conseguem ver. Agora para as festividades, não é verdade? Acho que fica muito giro.
E como eu te tinha dito, em casa eu vou agora ao fórum, ao fórum Sintra, que é passar lá na Primark, comprar umas coisas e depois casa. Eu tenho tanto para fazer hoje, malta, sério, incrível. Cheguei, olhem quem está muito feliz, olhem quem fica muito feliz. É por isso que eu quero sempre vir para casa, porque ela fica tão feliz. Mas ninguém fica assim feliz por me ver, não é, Tiffany? É tão fofa. Agora, se desce, eu ficava aqui a tarde toda, que ela já vai arrochar. Ela é tão fofinha. Entretanto, aqueles sacos são coisas que eu comprei na Primark, mas eu vou fazer um vídeo sobre o que eu comprei, por isso podem vê-lo amanhã. E depois passei só no Retail Park, na loja casa, para comprar isto, que é um suporte de rolos, que eu ainda não tinha, então vou montar e vou mostrar-vos como é que vai ficar. Então, malta, pronto, isto fica assim, o piaçaba também é preto, isto é preto, isto é preto, portanto, está tudo assim a combinar. E depois esta parte aqui de trás, ainda dá para meter mais rolos, mas eu não sei se vou meter, porque eu não sei se vou gostar muito de ver os rolos muito perto do chão, sabem? É daquelas coisas que me fazem um bocadinho de confusão, mas pronto. E foi este o nosso vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado e que não tenha ficado uma seca. Mas pronto, agora eu vou almoçar. Vou editar este vídeo para sair ainda hoje, portanto, e à tarde vou gravar. Este vai ser daqueles dias mesmo, non-stop. Desejem-me sorte e espero que vocês estejam a gostar de acompanhar o especial Natal. Nós vemos-nos no próximo vídeo. Um grande beijinho a todos. Tchau!